Fala pessoal, oi. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. O que a gente vai fazer hoje? Vai tirar a cera do trator. A gente vai lavar o trator, tirar a cera e vamos ver aí se vai manchar. Será que vai manchar? Né, se tá manchado. Não sei. Vamos ver, né? O pessoal falou que ia manchar, que tá manchado. É isso aí, galera. Vamos tirar a cera aí. Vamos e ver. É nóis. Vamos ver o que acontecer. Só que antes, pessoal, a gente vai jogar um shampoozinho negro e limpar essas partes. É, mecânica, né? Roda, parte do motor e tal, a parte preta aí dele, pra depois a gente tirar a cera, tá? Isso aí, também limpar os vidros, que tá bem sujo. É isso aí, daquele trato aí que acabou a safra, acabou a serviçada mais pesado, para deixar ele limpinho. Bora lá! Bom, galera, acabamos de jogar o primeiro shampoo aí, esfregamos, tiramos a parte mais suja dele, também tá limpinha a roda, aquela lá também tá limpinha, tudo limpinho. Agora a gente vai lavar os vidros, mas nós trocamos o sabão. A gente tava usando o sabão para tirar encardimento, barro, graxa, essas coisas que ficam na roda, certo? E agora no vidro não tem isso, né? Então no vidro colocamos um shampoozinho normal e bora lá. Ver os vidros. Bom, galera, acabamos, né? Agora o que a gente vai fazer? Eu vou tirar essas partes mais grossas de cera, certo? Para depois poder tirar na mão, se a gente não consegue tirar na mão. E também nos adesivos, né? Porque daí fica difícil. Os adesivos tem que tirar de dentro para fora, senão você acaba lascando eles. Então, né, já tira com a maquininha, fica mais fácil depois para tirar os adesivos e também para tirar essas partes mais grossas. É isso aí, depois é só guardar o trator, esperar secar e tirar na mão a cera. A Larissa começou a tirar aqui. Vocês podem ver, não sei se vocês estão notando, que tá, a cor tá um pouco opaca. Oi, João! A cera queimou a pintura. Não, pessoal. A gente tá tirando só o mais grosso. A cera ainda tá aqui. Então depois que secar, vai ter que vir com o pano e esfregar pra tirar. É isso aí. Vamos tirar os mais grossos, igual eu falei antes. Depois a gente tira com o pano. E aí, pessoal, como vocês podem perceber, hoje já é um outro dia, certo? E eu já andei dando uma tirada aqui de cera do trator. Como vocês podem ver aqui, ó,
Eu tirei essa parte preta, tirei aqui e tal. Já vou logo dizendo que o que eu tô vendo aqui eu tô gostando, viu? Até agora eu não vi nenhuma mancha. Tomara que não queime minha língua. E que eu possa falar pra vocês que realmente funciona. E que se vocês quiserem fazer nos seus tratores aí, pode fazer que não tem problema. Até agora não encontrei nenhum tipo de problema. Tá tudo normalzinho, tá tudo como eu deixei, né? Pra quem acompanha o canal aí, viu que antes de eu passar a cera, eu puli ele, deixei ele, ó, filezinho, pra poder passar a cera e depois tirar, certo? Ainda falta tirar do paralama, tirar aqui da frente, tá vendo? Falta tirar em vários lugares ainda. Mas, se continuar assim, desse jeito que eu tô vendo que manteve, que conservou a pintura, muito provavelmente nos próximos anos aí, nas próximas safras, eu vou continuar fazendo. Porque, galera, esse trator é financiado, eu pago ele todo ano. Então, vocês sabem como funciona. Coisa que você financia, que não precisa ser financiado, mas que é sua, você tem que cuidar, né? E é um cuidado aí, um mimo que eu tô tendo com ele. Mas, vocês podem ver que protegeu bem. Até agora tá protegendo bem. Espero que não tenha nenhuma surpresa, como foi pra vocês. E é isso aí, vamos terminar o serviço aí. E a gente vai ver se ficou bom ou se não ficou bom, se valeu a pena ou não. Se eu indico pra vocês ou não, certo? Vai valer como experiência tanto pra mim, mas como pra vocês também. Se der tudo certo, vocês vão ver que deu certo e vocês podem fazer se vocês quiserem. E se der errado, vocês vão ver que não adianta fazer, que nem é pra fazer. Então bora lá, vamos servir de cobaia aí, né? Tirei tudo aqui já, par da frente, certo? Essa lateral também já foi tirada. Olha que bonito que ficou, ó. Tá bem azulzinho, conservou a pintura aí, tranquilo. Agora eu vou tirar aqui esse pedacinho daqui, ó, pra vocês verem como que eu tô fazendo pra tirar, certo? Bora lá. Primeiro, o que que eu faço? Eu vou tirar o mais grosso. Vocês aprendem também, se vocês quiserem fazer, né? Vocês aprendem como faz. Tirar o mais grosso. Então vem o movimento circular, vão tirando o mais grosso. Aí, ó, muda um pouco o algodão, porque ele vai ficando encharcado, né? Aliás, vai ficando enfarelado por causa da cera que tá aqui, certo? Ó, vou tirar o mais grosso, ó. Os que ficam com a camada um pouco mais profunda, eles acabam que não saem, certo? Mas a gente vai tirar eles, não se preocupe, ó, passo... Tá vendo? Esse aqui fica pra camada mais profunda, não saiu, ó. Passo. Vamos tirar aqui do símbolo também, ó. Estamos aqui mesmo, né? Ó. Beleza? Passo, tirando mais grosso. Vamos passar um paninho meio que úmido pra dar uma limpada pra gente ver onde que tem cera ainda. Certo, ó? Dá uma limpadinha. Consegue ver que onde tem cera ainda. Notam que onde ficou... mais pesado a cera, onde passou e ficou mais pesada a cera, ainda ela tá aí. O que que a gente vai fazer? Se eu apertar, carcar o dedo, ela vai sair. Quem, ó? Chega aqui, ó, carcar o dedo aqui, ó. Ó, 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 ela saiu, ó. Foi saindo, certo? Mas, tem uma coisa que eu faço que ajuda ela a amolecer. E também eu já insero o trator novamente. Que é o seguinte, eu pego a cera, certo? Passo um pouquinho, não muito, só um pouquinho, só para depois encharcar o algodão. Certo, eu passo aqui, daí eu passo aqui de novo, ó, passando a cera novamente. Ô louco, João, você vai encerar novamente? Vou encerar novamente, mas aqui é para ajudar a tirar, ó, passei lá, beleza? Agora vamos pegar um algodão zerado aqui, certo? E vamos passar, ó, ó como que sai, ó, olha, olha, ó como que ele sai. O que tava mais forte aí, com a camada mais grossa. Olha como que saiu, ó. Só você passar, ó. Olha como que sai. Sai facinho, galera, ó. Facinho, facinho. Vamos passar no símbolo. Da New Holland. Olha lá. Tirou mais grosso, não tirou? Mas ainda tá com cera, porque eu acabei de aplicar outra cera. Pega o algodão limpo. E vamos tirar. Olha como que sai, galera. Mais fácil que tirar chupeta de criança, ó. Olha.
Olha que beleza. Olha a diferença daqui pra cá. Tá vendo como que saiu? Facinho, facinho. Não tem segredo. Depois eu preciso tirar esses cantinhos melhor do símbolo, certo? Eu vou tirar. Mas primeiro deixa eu tirar essa cera que tá aqui, ó. Olha como que tirou. Dá uma olhada. Olha, parece que nem tinha cera aqui. Essa aqui é a técnica que eu tô usando. Tiro mais grosso, passo uma camada de cera e espalho tirando já o que tá impregnado aí. Depois eu venho com algodão limpo e tiro o restante, o excesso. Olha como ficou. Show de bola. Show de bola, show de bola. Tá vendo, pessoal? Facinho, facinho. Olha como que preserva a pintura. Tá azulzinho o trator. Coisa mais linda. Daqui a pouco eu volto fazendo outro lado aí pra vocês. É nóis. Fala pessoal, atualizações. Eu já tirei a cera lá da frente, tá? Não vou mostrar porque é surpresa. Comecei a tirar aqui, ó. Aqui atrás, tirei aqui. Minha namorada ajudou eu e tirou aqui também pra mim, certo? Só que eu lembrei de uma coisa, galera. Faz um tempo que eu não limpo o filtro da cabine, que fica em cima do paralama. Então eu vou tirar aí e vou limpar ele pra deixar certinho, né? Pra depois não ter que tirar, mexer, antes de tirar essa cera aí. Bom pessoal, acabei de acabar aí de tirar a cera do trator. Vocês estão vendo aí atrás dele, mas vou fazer um pouco de surpresa para vocês. Vou deixar a pergunta no ar aí. Será que manchou a lataria por ter deixado a cera aí bastante tempo, sol, chuva, trabalhando aí com o trator? Será? Agora que a gente vai ver. Bom, se manchou, não vou recomendar para vocês. Se não manchou, vou recomendar, porque pelo visto aí protegeu bem. Bora ver, demorou, mano. E é isso aí pessoal, como vocês viram aí, ó, nada de mancha, tá perfeitinho, perfeitinho mesmo, certo? Recomendo a todos aí, se vocês quiserem passar cera aí pra manter o trator durante um período de tempo, muito bom, dá trabalho pra passar, dá trabalho pra tirar, mas ó, conserva perfeitamente a pintura, fica a dica aí. Pra quem falou que ia manchar, olha aí, ó, não manchou. E é nóis, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram do vídeo, não esquece de deixar o gostei embaixo. Vamos bater o recorde de like nesse vídeo aí. Vamos pôr uma meta de 5 mil likes. 5 mil likes nesse vídeo. E é nóis. Compartilha aí com seus amigos. No Facebook,
nos grupos aí do WhatsApp, compartilha aí pra galera saber que pode sim passar cera e que não danifica a pintura, é ao contrário, protege. Compartilha aí que esse vídeo é muito importante pro canal. E é nóis, muito obrigado, siga aí nas redes sociais, o link tá aí na descrição, tá tudo aí certinho, é só acompanhar nós lá. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Ficou show de bola, show de bola. Isso aí. Valeu, falou, fui! Damn. Yeah.